Olá, pessoal! Hoje vou contar uma história muito especial sobre um menino chamado Beto e sua aventura com a chuva. Beto tinha apenas 8 anos e estava super triste porque a chuva não parava de cair. Dia após dia, as gotas continuavam caindo do céu, como se não houvesse fim. As nuvens cinzentas pareciam ter decidido fazer morada permanente sobre sua cidade. Todo dia ele ficava na janela do seu quarto, observando as poças d'água se formando na rua, sonhando com o dia em que poderia sair para brincar. Sua bicicleta nova estava parada na garagem e sua bola de futebol guardada no armário, esperando ansiosamente para rolar pela calçada. Mas sabe o que aconteceu? Depois de muitos dias, numa bela manhã, Beto acordou com um raio de sol entrando pela sua janela. Ele nem acreditou. Correu para fora e sentiu aquele calorzinho gostoso no rosto. Finalmente, a chuva tinha dado uma trégua. Com o coração transbordando de alegria, Beto chamou seus amigos da vizinhança. Em poucos minutos, a rua se encheu de risadas e brincadeiras. As bicicletas saíram das garagens, as bolas começaram a rolar, e as crianças corriam de um lado para o outro, aproveitando cada segundo daquele dia especial. A amizade entre Beto e seus amigos ficou ainda mais forte depois daqueles dias de chuva. Eles aprenderam a valorizar cada momento de sol, cada brincadeira ao ar livre, cada pedalada e cada gol marcado nas partidas improvisadas na rua. E assim, a rua do Beto se transformou num lugar mágico, onde a harmonia entre as crianças fazia todos os adultos sorrirem. As risadas ecoavam por toda parte, mostrando que depois da chuva sempre vem o sol, trazendo consigo momentos incríveis para serem compartilhados com quem a gente ama. Pessoal, espero que tenham gostado dessa história especial. Não se esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma nova história. Compartilhem com seus amigos e me contem nos comentários se vocês também têm histórias parecidas com a do Beto. Até a próxima!